E aí, rapaziada, Kailão Vlogs trazendo mais um motovlog aí, raiz daquele jeitão, né, família? Bora que hoje é o quê? Mais um vidinho de dica, né, família? Ó, só na mão, hein? Se liga, ó. Ó. Daquele jeitão. Ó. Só pra interagir, hein? Só pra interagir. Só pra interagir. Você tá maluco? Você tá doido? Família, a gente faz só o começo do vídeo, hein, rapaziada. Você tá maluco, paizão? Mas o vídeo não vai ser assim não, família. Vai ser de dica aí, certo? Uma dica muito importante, hein, pra quem tá começando um grau, mano, que já assistiu o meu vídeo anterior aí, que eu vou deixar no card, lado direito, ok? Se você nem assistiu esse vídeo que eu deixei, cara, para na hora de assistir esse vídeo e vai assistir o outro, mano. Se liga, ó. Pra quem tá começando os conteúdão, tá ligado? De grau, vem na manha, pezinho no chão, ó. Se liga, pezinho no chão, vem só na manha pra pegar o controle, ó. E puxa. Isso aí fica bombeando, hein. Ó. Você tá doido, ó. Olha só no controle, ó. Controle, filho. Absoluto. Se liga. Eita lasqueira. Pegou a senha? Pegou o equilíbrio? Hoje o vídeo vai ser desse jeito, filho. Você pegar o quê? Vai ficar bam, bam, bam. Mano, a parada é o quê? Jogar a primeira. Daquele jeito, né? Ó, se liga. Ó, mas só na manha. Só na manhinha, ó. Se liga, ó. Ó. Ó, ó o acelerador como que fica, ó. Ó. Mano, só bombei, ó, quando é preciso. Fora isso, ó, só manter, mano. Vai embora. Você tá maluco, paizão. Ó. Você tá doido. Você tá maluco. Entendeu? Vai ser só nesse naipe, família. Só esse modelão. Só desse modelo. Tá ligado? Sem muito mimimi. Vamos brincar aqui embaixo, ó. Se liga, ó. Ó. Ó, toma essa, ó. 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 A mão nem fica bobeando com assim antes, hein. Você tá maluco, paizão? Ó. Rapaz do céu. Melhor jeito de catar o... O controle é desse jeito, mano. Entendeu? É desse jeito, modelão brasileiro que nós gosta. Sem ficar... Não. Isso não, isso esquece. Sem ficar vamos, não, família. Rapaz, esse vídeo aqui tá sendo improviso, mano. Entendeu? Tive a ideia agora de tarde. Falei, vou lançar esse vídeo, mano. Preciso lançar, mano. Então, ó, aí vocês tomam, ó. De novo, ó. Na manha, filho, na manha. Ó, se liga, ó. Ó. Na manha. Sem muito mimimi. Tem muito mimimi. Tá ligado? Quem tem muito mimimi, não tem essa não. Não tem choradeira aqui. Ó. Ó.
Ó. É desse jeito. Sem choradeira. Quem chora não mama, hein? Ó, oh, tá. Tá aliviado, viado? Tá? Tá? Vi. O bom que já pegou o controle da roda, né? Mesmo se ela parar de primeirinho, ainda vai. Entendeu? Só vem só na A. Só, ó, oh, viado. Eu nem, ultimamente eu nem tô. A minha tem que vir o motor todo, senão não vai. Ah. Aquele dia você viu que eu dormi a bichinha, né? Eu vou daqui a pouco, eu vou gravar um conteúdo que eu subo pro canal. Fechou? Vou só finalizar esse e vai ver só. Você tá maluco, rapaziada? Já vamos lançar o quê? Um vídeo de 150 start, mano. Daquele jeitão. Pra não passar em branco, mano. Pra nós mostrar aí que nós que? Nós daqui pra frente vai tomar aqui que é foguete. Que soltar na nossa mão, mano. Só soltar que o bagulho vai ficar o quê? Vai virar bicicletinha. Mas se liga, ó. Ó! Oh? Ah, papai! Ah, tentei colocar o pé, hein? Ó! Oh? Bicicletinha, filho. Bicicletinha. Tá ligado, ó. Mais uma curvinha, hein? Que eu tô ficando bom nessa parada, hein? Tá louco! Uhul! Você tá maluco, família? Aqui tá como? O fervo hoje, hein? Vamos que vamos. E hoje nós continuamos o mesmo treinão, família. Daquele jeito. Vamos que vamos. Se liga, hein? Se liga, hein? Ó. Mais uma, hein? Mais uma, hein? Aí você toma essa, ó. Vem aqui, pá. Ah, é na mão. Agora eu vou reto, família. Não vou fazer curva nenhuma, hein? Eita! Controlinho? Caraca, hein, viada? Só no controlinho mesmo. Aí você toma, filho. Ah, Calica. Você tá maluco, paizão?